Agora pegou o para-choque, viu? Ave. Tá começando mais o quê? Um vídeo no canal! Solta o vídeo, papai! Já deixa o like, se inscreve, que é nóis! É like! Bora de videozão novo! Bora de videozão novo, rapaziada! Mais um conteúdo pra vocês. Que será que o pai vai aprontar, hein? Rapaziada, você que é novo no canal, já vai deixando o seu like, se inscreva. Depois do vídeo, comenta o que vocês achou. Manda pros amigos. Esse moleque é retardado, ó, tá cortando a saveira dele tudo. Minha saveira, se for vender, é PT, rapaziada, é PT. Bom, rapaziada, como eu disse, seja bem-vindo quem começou a acompanhar a gente agora e quem já é inscrito, tá ligado que é nóis. Rapaziada, o bagulho é o seguinte, mano. Meu carro está pegando muito pneu do lado de lá. Não sei o que aconteceu com a suspensão, rapaziada. Se baixou mais porque ela quis. Não, você tá muito alto, vou baixar mais. Baixou sozinha. Não mexi na rosca, não fiz nada. Baixou sozinha a suspensão do lado de lá. Só que o que acontece? Quando eu andava de 20 antigamente, eu usava 205 ou 215, 30. Era fininho, rapaziada, não tinha dor de cabeça com nada. Só que eu peguei essas rodas e ela veio com 225, 30. É dessa grossura o pneu aqui, ó. Olha a grossura do pneu, rapaziada. Olha ali. Aqui, ó. Foi relaxo meu, ó. Bati a lixadeira aqui quando eu fui cortar a lata desse lado. Preguiça de tirar o para-choque, pegou ali. Então eu vou comprar novo isso aí. Tá feio pra caralho. Esse lado não pega. Olha aí pra você ver. Olha. Olha. Um fio de cabelo. Aqui, ó. Pegava antes, tá vendo? A roda pegava, mano, na lata. Eu não sei o que aconteceu. Esse carro tá parece que tá mais baixo que a outra vez. Com o pneu mais grosso. Por isso que tá essa pegação. Mano, na hora que eu pôr 215, mano, ou 205, vou falar pra você, parça, vai parecer que eu vou estar de roda 17. Escapamento já não tem, né? Está essa barulheira, perdi o escapamento na lombada. Mano, eu não, sei lá, 20 dá trampo, mas eu não consigo ver meu carro de 18, mano. Aí, você tá aí doido. Bom, vou mostrar pra vocês aqui, esse lado. Tá pegando, o pneu já tá virando pneu slick de bicicleta. Aí, ó. Ó o pneu. Já tá virando pneu slick, ó. Tá vendo? Então o que eu tenho que fazer? Tenho que tirar essa moldura, né? Erguer ela, tirar a roda e cortar por dentro onde tá pegando. E aí vai parar. Eu já tenho que passar uma outra mão de tinta também nessa roda, mas não vai ser hoje não, mano. Vamos que vamos, rapaziada. Vamos assistir o vídeo até o final aí, que no final do vídeo vai ter aquele réus, né? Que eu não posso deixar de gravar pra pôr no Insta. Marcha no que é. Tô na oficina de um parceiro meu aqui, eu vou usar as ferramentas dele. E vamos que vamos. Essa vida aqui não é pra amadores, ó. Você que gosta de carro aí, quer comprar só porque é bonitinho, é uma semana vende. Tem que gostar. PT sem bater, que nós corta carro 2011. Bom, rapaziada, só pra resumir o que eu fiz aqui, ó. Como eu falei no começo do vídeo, meu pneu é 20, não tem caixa de roda feita, o pneu é muito grosso. Aí eu fiz os cortes aqui, coisa de louco, mas eu fiz. Essa lata aqui, ó, ela vinha 2, 3 dedos pra baixo. Quem tem cross sabe, que é onde vai preso o plástico. Eu não vou deixar ela sem um plástico, rapaziada. Eu vou pôr o plástico, logicamente. Deixei o lugar pra pôr o plástico. Então, mano, eu peguei e cortei onde ela tava pegando, entendeu? Onde tava as marcas de pneu. Cortei tudo aqui por dentro. Tá vendo? Não ficou um trampo 100%, mas onde pega o pneu eu cortei. Entendeu? Só não vou cortar mais, mano, porque o disco acabou. Tá vendo? Então eu vou torcer pra mim ter resolvido o problema.
torcer pra resolver o BO, senão eu vou ter que comprar outro disco e tirar a roda de novo. Então a gente vai colocar o pneu aqui de volta e meter marcha, né? Pôr pra rodar e torcer pra não pegar, rapaziada. Espero que não pegue mais, porque tava insuportável andar com esse carro, mano. E aí, rapaziada, tá no macaco aqui ainda. Só que você acha que vai pegar ou não? Vai parar de pegar. Será que deu diferença do início do vídeo e do final agora? Bora montar pra ver, pôr a capa, dar um rolê no quarteirão. Espero que tenha resolvido o BO. Mas o certo é fazer a caixa de roda do jeito que eu falei pra vocês. Bom, rapaziada, chegou o grande momento aí, ó. Parou de pegar, pelo menos em linha reta tá suave. É o verdadeiro rodando liso. Como eu falei pra vocês, meu carro tá bem desconfortável. A suspensão tá bem velha, principalmente a traseira. Vou tá trocando aí mais pra frente. Mas ó, sem aquele barulho de pegar pneu, ó que delícia, ó. Iuhu! Já era, BO resolvido, mano. Se você tiver dó, parça, de ter carro rebaixado, não adianta, parça, não entra nessa vida não, não entre. Tem que gostar, meu irmão. Tem que gostar, porque o bagulho é louco. E aí, gostou do fazendo caixa de roda em casa? Estrala o like que nós é louco, aqui na Picota é tudo. Você que ainda não me acompanha lá no Instagram, tá tudo na descrição do vídeo aí. Chama nós pra trocar ideia. Tá bem nítido aí que meu carro é aro 20, né? Não preciso ficar falando toda hora. Por isso, dei esse trampo pra baixar o carro. Bora fazer aquela ceninha agora pra pôr no Insta, no TikTok. E mais um conteúdo aí pra vocês. Tá ligado que é nóis. Olha o causador lá. Rapaziada, ficou filé, não pegou nada, como vocês viram. Acompanha o vídeo até o final que ainda vai ter rolê noturno, fechou? Não pode deixar estralar aquele som. Rapaziada, já acordou? Falei com vocês no início do vídeo aí. Vambora pro rolezão noturno. Aniversário da gata aqui hoje. E a gente tá indo comer um rodízio de lanche. Primeira vez que nós vai lá. Vai dar aquela tumultuada, né? Como vocês podem perceber aí, ó, o pneu parou de pegar, que eu cortei aí no vídeo aí, vocês viram? Agora tá de boa. Já marquei pra trocar a suspensão também. A suspensão tá meio zoada. Dia 3 eu vou tá levando lá pro mecânico colocar a suspensão nova. Devagarinho vai ajeitando o que tem pra ajeitar. Infelizmente, pra mim baixar mais, eu tenho que trocar os 4 pneus ainda. Academia? Desse tamanhozinho aí?
mano, é o pai. Com o alarme pra trás ali, rapaziada. Já está no like aí. Merece, não tem jeito. Não tem jeito. Não tem jeito. Estrala aquele like, já compartilha com os amigos. Já segue nós aí, né? Todas as redes sociais tá na descrição do vídeo. E vambora, rapaziada. Vambora, encher o bucho de lanche. Mais uns 5 minutinhos, né? Tá chegando lá. Aniversariante muito feliz. Tá com fome. Espero que nós não se arrependa desse lugar que nós está indo. Rapaziada, não tem lugar pra parar o carro lá no bagulho, mano. Tendo uma obra aqui, ó. Segura aí, filma aí pra mim. Trancou aqui? Tranquei. Já era. Tem que andar um pouco a pé. Aí, mano, tem que deixar a saveira aqui, ó. Porque tá tendo uma obra aqui onde que é um restaurante praticamente aqui, ó. Eu tô quase mijando nas calças, eu vou ter que mijar em algum lugar aí, segura aí. Rapaziada, finalmente achamos um lugar aqui, mano. A localização tava errada lá no Instagram, mano. Deu trampo pra achar, hein, mano. Mas chegamos aí, ó. Rapaziada, vazando. Já enchemos o bucho de comida ali, de lanche. Como vocês viram aí, o rodízio era de mini lanche, né, mano? Primeira vez que eu fui. Falar a verdade, não me surpreendeu não, viu? Não sei se eu não tava com tanta fome, ou se eu enchi muito rápido. Essa aqui comeu mais que eu. Comeu 8 lanches, eu comi só 6 só. Parecia que era pequeno, mas não era pequeno não. Tamanho bom, viu, mano? Tamanho bom os lanchinhos. E é igual lanche normal, mano. Vários sabores, tipo x-tudo, x-frango, x-bacon, x-linguiça. O rolê foi isso. Finalizando o rolê por aqui, espero que vocês tenham gostado. Agora eu consigo um suporte melhorzinho pra estar gravando pra vocês aí, fazendo mais vlogs do som, disparando alarme. O que eu tô fazendo, eu tô gravando pra vocês aí agora. Fechou, rapaziada? Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha com os amigos, tamo junto.